novo empinho, mas é cerimónia aniversário do Hospital Nacional Guido Valadares e a Viva Locrai Manoit Itenei. Aur Manoit Basu, no graça vai em tempo, susi na ilete aspa, ne be soma na motu que a fatin Manoit Nee, na conoho graça no pe saltoma na imian, puri ha motu que a Viva aniversário do Hospital Nacional Guido Valadares para a Rua Nulu. Ohan na ilolo sirahotu, permiti hau ia bibarnee, atu hatoba ita lalau seremonia nia, maka selau honya sekuensia hanesan tuirmai. Ida, seremonia simusoru ba ita nayulu no baina kasira, lebe ita halau ona ohin, ia dalam tamanian, rua registra saun, tolu introdusaun, hosi atan hau MC, lebe lau dadaun, hat relatorium kusi presidenti komisau organizadora 5 palavras de boas vindas e introdução kusi excelentíssimo diretor executivo Hospital Nacional Guido Valadares Dr. Alito Soares nem breves palavras kusi sua excelência na ministra da saúde hitu dança cultura kusi grupo lezeval walu kuaket aniversário Sia oração Sanulu, Santar Sanulu Resiida, Enceramento e Libertamento. Excelência, Hospital Nacional de Valadares, mas Hospital Terciário em Timor-Leste, com objetivo, fornece serviço à assistência à saúde independente, no nosso esforço de cria, promove no dia de Lutam, assistência à saúde e no centro de excelência do serviço hospitalares em Timor-Leste. Hoje, loron, dia 29 de junho de 2023, hai atinge uma idade de 20 anos. Idade de bebê maduro, na experiência mudar instituição de saúde secundário no terciário e a prestação de cuidados especializados durante a rotina do anulo de celularan. Hai bebê consiste em cata, cidadão com todo o direito ou de reta assistência de saúde metia que lhe oportunidade da população toma. Baseia a vida nem, mas hai bebê acaro comemora ali Khusus aktif dan lebih belajar kelihatan koridor yang terbaik pasien sirah HGB. Tema iha kami merasa ulur anniversary HGB ini maka HGB lori koridor spesialisasi usaha besi hukum dari area remotas. Aktif dari lebih HGB halo kodi komemora lori anniversary HGB maka halo konsulta spesialisasi hukum dari sirah ia aldea ulusu suku Matahui Posto Administrativo Watulari, Município Piqueque, e a dia 25 todo dia 27 de junho de 2023, com inscrição a nessa turma e nem. Total pessoal saúde deve mahalo tratamento especializada e a aldeia Ulusu Ramoto 60 pessoas. Deve composto você, médico especialista você medicina interna, cirurgia, obstetra ginecologia, pediatria, pulmonologia, cardiologia, dermatologia, estomatologia, dentária no selo celular, inclui médico geral, enfermeiro, parteira, técnica aliado cirurgia, uso farmácia, radiologia, técnico eletrocardiográfico, orifo tratamento para comunidade, o total 851 pessoas por categoria caso. Caso medicina interna, 122 casos, cardiologia, 92 casos, cirurgia, 67 casos, pulmonologia, 93 casos, otorrino, 45 casos, matan, 112 casos, pediatria, 83 casos, dermatologia, 23 casos, estomatologia, 24 casos, obstetra ginecologia, 18 casos, dor dentária, 24 casos. Apoio de diagnóstico de bebê halo, iha autoriente se refere, macanê santo ilmainé. Procedimento raio-x tórax a motor 98, ultrassonografia 60, no ecografia a motor 18. Paciente de mesma reta requer transferência para hospital referral, no nosso incluímos em bebê a motor 15 pessoas. Mas que a condição geográfica na estrada de BA, no nosso cuidado, condição e clima de bebê laborável, também mudam, mas bem, pessoas saudíssimas com espírito profissionalismo, no domínio de bom, consegue tudo em relação ao tratamento no fila para o Maidili com seguro. População, comunidades recebam o contente de entretenimento,
da presença aos Irangueviniar, Romatawin, também foi a primeira vez. Bis Hangebe consegue tamang hasilan niya le. Tamang le, mitabasa niya magbanyat niya ikita ang medika si Hangebe. Kung isang misrara niya mag-aap, kaya full risko, tebes, baya vida, pasuang sa unisir niya. Babe, sila na senti tao, sila na senti hapkido, sila na senti hapkoda, kung isang iklima, kung isang misrara niya mag-aap, geografin mag-aap, babe, sila brani, tamang domi ba sila profesional, domi ba kung nara sila niya mag-aap. Hela iha area remotas sira han besi tuni lori tuni consulta specializados da todo li ha condado in alert. Tamba ne ha kar po brigad na grande sa oantebes ba equipa medico ne pe mat lidera mos posita ne del tur executivo ha ingebe dottor Aditu ha moto ko medico specialista sira hosi su specialista oi oi ko di foto tratamento ha moto pa paciente sira ina ba ko dar sira na ba inclui itanya enfermero partera na teknik aliado sira. Hi Lori, pamilya po at Hospital Pedro Valdares. Karap ato agradece wain pa sa silensya senyora ministra, sa silensya senyor Bisi, niya apoyo na pofiar to ako hinlorong ba amisir na hoto ahu si suspensya na iruan yung mandato e halo despedida iya lorong hira liba tambien ne aproveita tempo aproveita na diya kira ne akar ato agradece na aprod ba suspensya na irua o ninian liderança ninian apoyo pa servisyo diya kira ne benak instalationa pa servisyo diya kira ne benak Yamen continua e yaro dia kita ba insusan irene insusan irene atori serbi ba pogo raido bendene silencia na komdaru siroto aktividade irene naturalmente normalmente cada tina kita celebra celebra atau noin nesa ohen na impresta de puan nesa amunia kata celebra bakadatinan para ita ideida atau celebra itnia loron moris udah teh ke bakotu kata desafio saya dan kita utrapasa progreso saya dan kita halona e servisu lubu kita bemak kita kar plan para bele halo patinan ohin mai. Selebrasan dene kadatina mono iya di binti nobi de juno ke ohin mono los iya lorong lorong feriado lorong senar posu desculpa tam saira ita halo iya lorong feriado iya lorong hira kliba Ministero da Saúde Hospital Nacional Gude Valdares SNAE simo responsabilidade para tua asegura aktividade importante especial pasermoni pose baitenia suspensa PMFO o membro non governo con il beccato mai da dao e loro 1 giugno 2023 e l'equipa del beccato assicura il servizio di ne se ha bu loro aba e se remata loro tolo depois de pose tambien di ne em nome do Conselho Diretivo, Comissão da Organizadora, os desculpa, a fiar kata a minha, funcionário balo, discorda ba, data de ne, vai hatu a karak dihan rolos kata, ita, serviço importante, ita de bemak, ita labele, usikela ma, abang, notui farmain.
los dos ni ane san komisang organisador o hina presenta ona usi aktividade de aniversario hospital Budi Baldares beke kadatina tahalo ba idane pada lorunul ona aktividade aktris pada dar lima permiti akan awak bele atau ya permeru aktividade aktris konsulta spesial ajada ya area remotas area siran beke difisil atau asesu servisu spesializada da permeru da alo iha lawana ermera segundo kalau iha woi moritula bikeke tercero da alo iha kasa ainaru ida tuir vale alo iha lekidoe ailiu da ikus da de 25 to da 27 ekipa idane bahalo iha alo aktividade aktris iha munisipi Bikeke pasar administratif Watu Lare suku Matahoe aldea Kurusu afiar kata silensa sirang atene muito bem aldea Kurusu nakono historiku oni pasaje sene beke kala parte ba konstruksan estado para un rasi ngairene periodo lorong hiran baik lorong turun baik ekipa sira alo konsulta akarak atau mos resultado mos rekomendasam baik iya e periodo konsulta sam kita halo tipu tipu de tratamento kamoto atau swalu lima nolo resida nese dao ki inclui ba profesional saúde sira nebeke ao consulta ia durante consulta sabe ia neba ia pate neba e número idane ia tipo comum moras comum 5 maxaia nessa classificação mais ira primeiro moras nebeke dispepsia da moras problema estômago tidak tuir vale hipertensão da tensão tidak tuir vale moras respiratoria usia respiratorinya para klimat moras tuberculose tidak nomor 4 moras kulit dermatologia para klimat kaskado tidak ikus lio tidak ikus lio mak medicina interna mebe nia medisan sira usi nomor 5 ne ya moras rumak saya ne sam kita konsentrar liba ya spesializada ida primero respiratoria ligo kedas tuberculose ida segundo hipertensão ligo kedas cardíaca excelencia na penar sira ya caso pediatria resista emana in hat mak sofre moras rematik habijis moras moras rematik balabari usina in hat ne emaida conforme se tenia equipa medica pediatra relata kata ida tamana pedisam serio kronik habijis equipa medica mas refere emana insan urusin lima maihan nivel nasional inklui labarik na intubne no kaju sirujiku balu rekomendasaun nebeke ekipan hato eha laba responsabilidade servisu saudi iha suku wetamen aldia ulusu inklui mos direktur DAS Bikeke primero persija instala centro saúde internamento e a parte repere por razão kata número caso de mesma que difícil teve ser a refere mas ia posso administrativo atulare ou distância de mesma problema inclui dala assiste para dala rekomendasi da selo akan rekomenda para atbele kalau rekrutamento
Pak Emma sirna bemak pada tamatan bitenya pasien di sirna bemak simu emor tuberkulose. Pus kalur tuberkulose meko yang relatahana numero hira mak sirna hira mas balu mak drop outiana la continua tratamento dos ninia. Dan ne impacto pot beke teni pasien di sirna sai sehata isimu ba komplikasam serio makita bol dehan extra pulmonar tibi efek bela feta bakuin efek taba intestina demos bela bak kuta no pul program vita ese cero afira de aniversario de nemos tele data lahnesan aniversario ya tina kira liba itina hira liba sesensir a sensia a gomendar sira itina ekipa alo aktividade lugu kida ma aktividade de sporto nomas aktividade scientifico balu a bei dene itula pela halo tamba kastam primero kastam ma orsamento e kastam selo tamba mos a leo kera setinien sermoni fosa ne beke atu basic metadao poi polia bara quando ha caricato delle idee ne uso opportunità ne l'orimosio di sinistra da sauri nara a carica agradece teves hospital nacional di valadares pessoal toma ministro da sauri nia vai te posser nia servizio a moto durante tin antolo nia lara tin antolo nia lara ne vema la cor un po desafios in tabela ultrapassa e a problema spalo ne vema kita del sole ma vi è problema spalo ne vema kita poco a tu ultrapassa o dia ma ve sempre ia na fatinha problema ma ve problema pe hira con i tamores problema sempre ia quando ita filana ita ba ita fila ba ade la fila pronto no sono problema la iona ve ve hira quando ita si hambrik ne problema sempre sempre ia ve hira con problema ia ita ne halo ita sai forti li uta at vele infrenta e at vele at better resolve. Ho cercato di han tu si che la ita bossira, come da ne care ha ho vicini in attività e ifus ma che da ne. O Ospital Nacional di Valadares, ho fatto di han fatto di han Ospital Nacional di Valadares ma che nessa ora matan, ma mo sta nessa janela pa itenia ma sa un ne. Ora matan e matutama, tarelian sema che na va, sema calvia, sema clarodia, sema quattenimento dia che sema mai. Anessa janela da uma ser latava, mas vê se era uma safurro. E da mesma safurro, uma comédia ser. E se era uma safurro, depois era uma ser na loja. Mas vê aqui, da uma ser colher na loja, tem uma calo ainda para o filho da para a dieta minha, a gestão e a instituição e a da minha. Cantida nem uma cara da tua toa e a oportunidade da nem, a cara da tua parabéns, vê-te você também, ele celebra, a muito na parte e tenha loron aniversario Hospital Nacional Guido Valadares paski la festa ne bema la botte tevis ma beita lori ta motu ke fati tene por hanoi na fati kata hospital tene existe ho kondisau hane sane espera kata tina rua maitan ini ya hospital ne bema bol ya enfermero ya medico ya equipamentos medicos ya hay moro ne bema la falta de Hospital Nacional Guido Valadares Adrien del Coate ni mentre be Mattia e ma se la tolo ini e ma se la trampa ini e per tutto to baho tranquilli po di ne tan bottina bua mai tan te per halo di kita brigara bara te che possa mi attenta
Espera kata kok ke aniversario no petasan tua sampanya nebe mak prepara beleha forsa lutan hospital nasional Guido Valadares baya futuro ausura ida rua.